Tadam. Bom, gente, é, quem era para começar era o Eduardo, mas ele está demorando, então começa É porque falaram tanto em banheiro antes, né, cara, que eu fiquei, pô, vamos banheiro, eu achava que era depois. Bom, vamos voltar para cá. Olha, eles acharam que estava ruim, né? O Mário pintou o cabelo de preto lá e eu continuei careca. Alguma coisa está errada nesse negócio aqui, né? Uhum. Bom, vamos lá. Bom, é, a gente é... Fundador do Espoleto, né? eu e o Mário. E a gente. Amigos desde a adolescência. Desde a adolescência, o negócio está quase caindo aqui. Vamos lá. É, e a gente vieram, nos chamaram aqui para contar inspiram, é, histórias que inspiram sucesso. E sucesso sempre foi uma palavra, né, Mário? É, palavra que a gente nunca gostou. Nunca gostou. Palavra efêmera, palavra que sempre entrou quadrada na nossa cabeça. Então, a gente está aqui para contar histórias de sucesso. Então, vamos lá. A nossa história começou. É no Guilhermina, em 92, a gente abriu um restaurante no Leblon, uma casa rosa, da fúcsia. E a história começou um pouquinho. A gente era amigo desde os 15 anos de idade, somos os melhores amigos desde os 15 anos de idade. E a gente também. É... Eu estudei hotelaria, eu tive a oportunidade da hotelaria na Suíça. Quando eu voltei para o Brasil, eu fui trabalhar no Hotel Intercontinental Trabalhei na parte de alimentos e bebidas do hotel. E eu tive uma ideia que era chamar o Mário para ser dono de restaurantes. Né? Porque eu trabalhava com Alfredo de Roma e outros restaurantes lá do hotel. E achava que o hotel era muito caro para fazer um hotel. Eu sempre quis. Naquela época não existia empreendedor, né? tinha coisa de ser dono do seu negócio. E eu queria ser dono então, de um restaurante. Aí chamei o Mário para ser dono de restaurantes. Ele gostou da ideia. Aí a gente começou a procurar ponto pelo Rio de Janeiro. E aí a gente achou um ponto, que era um ponto que a gente frequentava antes, que era legal e tal. Aí a gente poxa, chamou um arquiteto que a gente gostava, e aí a gente fez uma casa linda, rosa, na né? inauguração ficou cheia. Na verdade, a gente nem fez a inauguração, a gente abriu as portas, a gente encheu de gente. Naquela época a gente tinha 24, 25 anos, não era normal ter gente assim, na época de restaurante. Hoje, ser chefe de cozinha está na moda, mas na época não, não existia muito isso. E aí a gente abriu um outro restaurante, o Bartolomeu, um outro Guilhermina, e a coisa foi, a coisa foi, e aí foi o maior sucesso. Essa é, é a palavra-chave para entrar. É. Sucesso. Não foi bem assim. O que acontece foi o seguinte: eu já vim empreendendo, eu sempre sonhei em ter meu próprio negócio. Naquela época, enfim, não tinha essa coisa de empreender, era você falar, eu vou ser dono do meu próprio negócio. E sempre tive isso muito claro na minha cabeça. E eu já vim empreendendo, tendo algumas coisas, algumas atividades, a sociedade em algumas empresas. Quando o Eduardo me liga e fala, Mário, vamos montar um restaurante, eu falei, pô, mano, eu não monto o restaurante mesmo. Não tem a menor chance de entrar com resta... entrar para sócio restaurante. Isso fazem 20 anos. E aí um ano depois eu vendi um negócio que eu tinha, liguei para o Eduardo. O Eduardo, e aquela história de montar restaurante, ainda está de pé? Ele falou: "Olha, eu tentei, falei com um, outro, tal, mas a coisa não andou muito". Falei, "Então vamos fazer o seguinte, sábado agora a gente pega o carro e vai procurar ponto pela Zona Sul Carioca. E aí, sábado, assim foi. Saímos batendo de porta em porta, lanchonete, açougue, padaria. Você quer vender o ponto? Não quer? Fomos chotados e tal. O pessoal não... Até que a gente chegou para um manobrista de um restaurante que a gente gostava, na época. vem cá, a proprietária está aí? E ele falou, tá. Você chama ela. Mas quem quer falar? Não, são dois rapazes que querem comprar o restaurante dela. Aí ela chegou com essa cara zangada assim, ele falou assim: Mas vem cá, quem disse que eu quero vender meu restaurante? Não, a gente não sabe se a senhora quer vender, a gente quer comprar. Bom, no dia seguinte ela trouxe o marido dela, bingo, comprado do restaurante. Acho que foi a primeira vez que alguém comprou um ponto sem saber a menor ideia do que ia fazer. A gente foi, a Eduardo ainda trabalhava no Intercontinental, uh, e a partir daí a gente começou a desenvolver o modelo de negócio, o conceito, e nessa época era, era a coisa dos cafés. É, um misto de bar com restaurante. E a gente começou a trabalhar por aí, até que o Eduardo foi para a Europa fazer o último trabalho que ele tinha com o hotel que ele trabalhava. E eu estava sem arquiteto, estava sem empreiteiro, estava sem nada. Não tinha a menor ideia como começar. Peguei meu carro, sábado à noite fui pelos, pelos restaurantes do Rio de Janeiro que eu achava bonitos, batia, perguntava que era o dono. Daí cheguei no Mistura Fina na Lagoa, que era, enfim, na época, super bacana. E perguntei, quem é o dono? É ah, aqui o Roberto Zacaro, que hoje é nosso amigo. Vem cá, quem fez esse projeto? Ah, foi uma chamada Terça e tal. Bom, fomos lá fazer o projeto com a Terça. O que acontece é o seguinte: o negócio, a gente, ela era uma arquiteta que era muito boa de visual, mas ruim de detalhamento. E detalhamento a gente tinha a menor ideia do que era também. Claro que a obra ficou super atrasada. O cronograma é, físico-financeiro explodiu todo. Eu teve um dia que eu tive uma insônia, sentei do outro lado da rua, assim, saí de madrugada de casa, sentei do outro lado da rua, assim, olhando o restaurante, falei, meu Deus, onde é que eu meti meu dinheiro? E aí, quando tudo estava muito ruim, ainda tudo pode ficar sempre pior, o Eduardo me liga e fala, lembra o chefe de cozinha que é comigo no Intercontinental? Não vai. Ficou retido aqui, o Intercontinental segurou. Ele amarelou. Ele não vai. Aí. E a gente começou a procurar numa série de lugares, falar com todo mundo que a gente conhecia, perguntando por chefe de cozinha, por alguém que tivesse experiência. Até que o meu sogro falou, olha, esse cara trabalhou no meu hotel, muito bom. Foi embora, não lembro bem por quê. Está aqui o telefone dele, Alexandre. Ligamos, mandamos carta, fizemos tudo, o cara não respondia. Pegamos o carro novamente, fomos para o subúrbio carioca, lá um dia de calor. Chegamos numa vila, saímos, batemos de porta em porta. Quando... Abre, aí fala, ah, o Alexandre, por favor, o Alexandre. É, o Alexandre na casa 3 ali. A gente bateu, por favor, o Alexandre. Aí sai o Alexandre, cabelo enorme, a unha toda mal feita, uma barriga enorme. A gente se olhou e falou assim, fudeu. fudeu. <laughs> não vai abrir o restaurante. Ele abrir o restaurante duas semanas, não tinha a menor possibilidade. Para nossa surpresa, o Alexandre, no dia seguinte, apareceu impecável, já com propostas de cardápio. Ele, sabe, ele, a gente viu logo no primeiro momento que ele... Era um cara muito especial, porque quando ele convidou a gente para entrar na casa dele, sabe aquela casa já vi tudo, que você chega e já vi tudo? Quarto, copa, cozinha, está tudo lá. Mas era tudo já vi tudo, mas tudo organizado. Ele começou a tirar do, é, tinha, matéria revista, de Ele tinha trabalhado com o Lohan, que eu acho que é chefe aqui em São Paulo ainda, que era no Rio, chefe é francês famoso. Ele era o braço direito do Lohan durante anos. Então tinha a foto, a gente viu no meio do já vi tudo, no subúrbio do Rio de Janeiro. Realmente impressionante. O som tudo limpinho, tudo organizado. Tudo organizado. Se esse cara aparecer, realmente vai a ser. Aí a gente incrível. falou: bom, nossos problemas terminaram. Aí fomos para a inauguração do, do, do Guilherme. Né? Essa inauguração de sucesso que ele fala foi uma loucura. Primeiro dia, a casa, acabaram 120 pessoas, deu mais de 300, fila na porta, a gente saindo sem pagar, os amigos revoltados. Uma caixa de gordura entupiu. Eu cheguei na Copa, o copeiro estava com a mão numa salamandra, que é um negócio que, que gratina. E com a, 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 a calça e é tudo cheio de água aqui. Ele disse, seu Mário, eu vou morrer eletrocutado, eu vou morrer. Eu falei, meu Deus, esse cara vai morrer. Peguei o extintor, tirei a camisa e fechei o extintor na caixa de gordura. Psss, desentupiu tudo. Saí com aquele cheiro maravilhoso no salão, salão lotado. Pra vocês têm ideia? O Eduardo foi abduzido na cozinha, ele era cabeludo, quando ele voltou dois meses depois, ele já estava careca. <laughs> Aí mentira, foram três meses. <laughs> Mas falando sério, ele não saiu da cozinha nos dois primeiros meses. Ah, o carpaccio demorava alguma coisa em torno de. O um carpaccio normalmente demora volta de 30 segundos para preparar. Está tudo pronto, tudo, tudo pronto. No caso, os restaurantes demorava quase uma hora. Era mais é. ou menos isso. Estava pois... tudo pronto, mas é para ficar pronto, demorava uma hora. Ele está falando que 10 minutos, ainda tem 10 anos de vida, 10 minutos vai ser o problema. Mas aí a gente. Os amigos, o caixa engargalava, os amigos jogavam é... cheque em branco e vamos embora. Opa, está vindo tudo para cá. É. Aí... Opa, aí, a partir daí, a gente começou a crescer. Começou a crescer e aí a gente cresceu desorden desordenadamente. A gente costuma dizer que esse período da nossa vida foi o nosso grande MBA. A gente aprendeu tudo o que a gente deve fazer e principalmente o que a gente não deve fazer na construção de uma empresa. Então a gente começou a crescer por oportunidade, é, por explosão, sem planejamento, contratando as pessoas de modo equivocado. A gente criou uma empresa de retaguarda chamada Retaguarda. Ela sofria de macrocefalia administrativa, ela ficou pesada. A gente cuidava dos restaurantes. Os tímulos eram baixinhos, careca, com nariz grande e de óculos, que era um é. outro sócio que a gente tinha é. também. A gente andava pelos restaurantes, a gente foi abrindo restaurante, Guilhermina, isso, Guilhermina, aquilo, Bartolomeu, Sasso. A gente só não teve é, carrocinha de pipoca e de cachorro-quente. O resto no setor a gente fez de tudo. É, empresa de buffet, só que não tinha sinergia, não tinha planejamento. As contas começaram a, obviamente, não fechar. É, do ponto de vista operacional as coisas iam bem. Quando você colocava o overhead. Custo financeiro ia tudo embora. Não sobrava. Não sobrava para pagar investimento, enfim, para nada. Aí, nessa época, já a gente já. Desesperados, assim, o caixa apertado, as, as operações estranguladas. Eu, particularmente, já não aguentava mais trabalhar com restaurante. Imagina, eu gosto de pegar onda, gosto do dia, é, sempre acordei cedo, dormi cedo. Eu saindo. Do restaurante, três horas da manhã, duas e meia da manhã, turando bêbado, nunca foi a minha vocação. E a partir daí, a gente, com todo esse aperto, mas toda essa vontade de construir uma coisa maior que não fosse restaurante, a gente meio que saiu fora disso e colocamos em prática o nosso grande sonho, que na época já existia, só que a gente ainda não tinha tido a oportunidade de colocar, de botar no ar. A gente já tinha em projeto o espoleto. Que era o nosso sonho, o nosso sonho de construir uma empresa, construir uma coisa maior, só que a gente não tinha tido nem tempo nem dinheiro. E aí, é, um belo dia, eu estou lá na tesouraria da empresa que eu chamava de caixa de, de cadeira elétrica, que era aquela coisa: paga, não paga, paga, não paga, que era, era, tinha muito mais contas a pagar do que quantas a receber, e eu recebo uma filipeta de um, de um Filipe. seminário de franquia. Falei: caramba, vou nesse seminário de franquia. Fui no seminário de franquia, passei, foi no escritório da danemann um super escritório de advocacia no Rio de Janeiro. Fui nesse seminário, fiz essa imersão e na saída tinha um anúncio de uma feira de franquia da BF no Intercontinental, onde o Eduardo tinha trabalhado. Falei, caramba, as coisas estão conspirando. Vamos lá. Dei um cheque, calção, e comprei um stand. Cheguei no, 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 no estação, que nessa época a gente já estava. Fui trabalhando dentro dos, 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 dos restaurantes, a gente já não trabalhava não tinha mais é, escritório, a gente fez o. Na época, o downsizing, né Fizemos, acabamos com todo o overhead, fomos, caímos para dentro do restaurante, dos restaurantes. Aí eu cheguei e falei, Eduardo, entramos numa feira de franquia. E aí foi. Aí a gente fez um stand na raça, Gastamos, em 1998, 2 mil reais. Tinha filme, tinha Filipeta, tinha recepcionista, tinha tudo, era bonitinho. E aí, era o Pavarotti cantando. E aí, nesse momento, a gente vendeu duas franquias. A gente, o Espoleto ele nasceu da mistura de todos os nossos erros e acesos até então. E ele, ele, ele nasceu focado para crescimento acelerado. Uma proposta simples, levando qualidade de, de atendimento e, e, e comida de refeição de qualidade para o um ambiente rápido, de refeições rápidas. E aí, começou. Vendemos duas franquias, a coisa começou a crescer. A gente vendeu ou fechou os outros restaurantes que a gente tinha, a gente focou no crescimento do Espoleto, fomos construindo, é, conquistando, e aí veio o sucesso. É sucesso. Sempre veio sucesso. Na verdade, a história não é bem essa, não. Deixa ele falar, mas não é isso, não. Na verdade, ele chegou para mim... Aí chegou assim... Eu, nessa época, que ele estava lá na, no, na Caixa Preta lá do Pagar, eu ficava fazendo picanha. Só que picanha era o que cliente queria. Eu tinha que vender linguiça é, é, contra filé, que era mais barato, era comida aquilo e tal, que era o grande restaurante do que a gente estava. E aí a gente ficava naquela pressão e aí tinha a cadeira elétrica que ele falava. que Na verdade, que a gente nunca tinha dinheiro para pagar, e a gente falou, não, vamos pagar todo dia, na sexta-feira, e junto a todo mundo, a gente tinha sempre correr atrás, estava sempre atrás, nunca tinha dinheiro para fazer nada. Ou seja, uma verdadeira acorda todo, todo dia tinha isso, a gente tinha que acordar buscando dinheiro para pagar o nosso aluguel de casa atrasado, não só do negócio. Estava tudo realmente um caos muito grande. E aí ele veio com essa ideia de franquia. Né? Eu falei, franquia, nem pensar, imagina, está tudo arrebentado aqui, como é que a gente vai fazer? Quando a gente consegue focar mais nada, a gente vai afundar. Ele falou, na verdade, a gente não vai afundar, não. Sabe, tá vendo aquela água ali? Eu falei, mas que água? Não, que eu vou secar. Não é água, não, cara. O nosso negócio é um Titanic, o espoleto é o bote salva-vidas, e a gente vai afundar junto, vai todo mundo embora, a gente vai ter mais salvação. Aí, né, caiu a ficha, né? Eu falei, caramba, cara, estamos realmente afundando não sei o quê, então vamos fazer o quê? Vamos fazer o espoleto, tu vira o marinheiro. Que é o quê? Tu fica aqui nesse negócio, deixa entrar o mínimo de água possível. A gente perdia, naquela época, 50 mil dólares por mês. A gente falou, não. Vamos pelo menos perder só isso que a gente vai tentar dar um jeito de fazer essa feira de franquia e tal. E você <laughs> me encontra lá na feira de franquia. E a gente foi. Bom, o resultado disso, de lá para cá, hoje são 253 lojas no Brasil, são 23 lojas no México, duas na Espanha, a gente acabou de assinar na Costa Rica. Estamos também é, negociando agora a Venezuela, eu acho que a Colômbia também. E como é que a gente consegue fazer isso? Né? Por que, que a gente. Quais são os conceitos que nos levaram até aqui? É, qual é a mensagem que a gente quer deixar para vocês? Da sociedade. Assim, sociedade, quando um mais um dá dois, você fica sem sorte. Então, na realidade, a é, sociedade, quando dá certo, ela tem que ser exponencial. Na verdade, fica um é, colocando o outro para trabalhar, para pensar, é, fica instigando, cada um buscando o melhor é, de si e do outro. E. A coisa da complementariedade ela é maravilhosa porque muitas vezes, quando você não está conseguindo enxergar a saída do negócio, um sócio chega e traz uma nova ideia e você consegue, de alguma maneira, ganhar uma força nova. Ao mesmo tempo, é ao mesmo tempo quando você está quase se afogando, vem um outro sócio né, e te traz a luz. Ou seja,. Eu me lembro que quando a gente estava no momento mais difícil nosso, era o primeiro que chegava e reclamava para o outro, o outro já falava que não podia reclamar, e falava: não, está difícil, está difícil, não, não, a gente vai virar, vai virar. E aí, cada dia, eu acho que cada um tentava chegar mais cedo para poder reclamar primeiro para o outro, o outro não poder. Era, era, era que a gente não dormia mais. <laughs> e aí, o que, o que a gente. O que sempre nos protegeu muito? Assim? Eu sempre tive um foco mais no futuro, sempre tentando entender para onde a companhia vai, como ela vai, mais bem estruturada. É, com desafios novos como estruturar estruturá la para os desafios sempre focando para o crescimento para frente para o futuro e obviamente olhando o dia a dia é, com muito vigor mas com foco mais para frente para fora para o crescimento quanto que o Eduardo a gente sempre eu sempre fico olhei muito para o cliente para a experiência de hoje sempre tinha que ser hoje melhor do que amanhã como é que seria a experiência do consumidor como é que eu posso fazer esse cara voltar mais vezes como é que a gente pode ganhar mais clientes então a gente sempre aprendeu um do outro, mas a gente sempre sabendo, ou seja, um é melhor na parte do hoje contra o ontem e, hoje é, e o outro é o hoje contra o amanhã. Então a gente sempre teve muito com um foco. Mas esse foco, né, Mário? Às vezes não foi realmente assim. Né? É, não, aí, não. Normalmente a gente, às vezes, em 2004. É, mas... quatro... é, não, mas é, é, é que você atravessou um pouquinho, você botou duas, dez minutos, aí deu uma. <laughs> mas, aqui tem uma coisa, aquele vinhozinho, a gente está comemorando, Eduardo, lembra? A gente está comemorando. É verdade, é verdade. Tem, tem uma coisa que é o seguinte. Independente é, é, de como você enxerga o mundo isso é um aprendizado nosso assim o Parco ímpar ele tende a se exponencializar então por exemplo, é, no nosso caso sociedade a gente comunga dos mesmos sonhos os sonhos grandes a gente comunga dos mesmos valores a gente cultiva a nossa cultura de foco em pessoas diariamente na empresa a gente discute muito cultura e valor e crescimento esse tipo de coisa não dá para abrir mão de ser muito muito parecido. agora como você enxerga o mundo a, tua, a, tua, a teu posicionamento é, na frente de, de, de situações mais difíceis ou em relação ao sucesso ou em relação a, a, aos, aos grandes desafios cada um tem a sua isso tem feito a gente somar muito no, no tempo Mais em 2004 mais em 2004 a visão em algum momento ela ficou meio turva. Olha os olhinhos dele, como é que ficou, lá. É, o que aconteceu foi o seguinte, depois que a gente fez essa virada, a nossa história é uma história de... O Espoleto, ele é um startup com o turnaround, né? A gente veio daquela história dos restaurantes, é, e aí, a partir daí, a gente cresceu com foco total em Espoleto. Em 2004, a gente já tinha algumas lojas, a gente já estava é, em vários estados do, do, do Brasil. É, eu, eu virei para o Eduardo, falei Eduardo, agora, lembra que eu ia passar só seis meses no Guilhermina? Eu já estou há 12 anos. Então, agora está na hora de eu sair. E ele falou assim, para empreender em outros negócios, para começar novos negócios, para ir para novos, pra, enfim, construir e conquistar novos horizontes. Aí ele virou para mim e falou assim, mas por que você vai fazer isso? A gente tem 12 anos de estrada, uma curva de aprendizado enorme, já erramos para caramba, já acertamos para caramba. Por que não fazer isso dentro do nosso negócio? Eu falei, pô, mas é óbvio, né? É óbvio. O que ele falou para mim naquele momento era a coisa mais óbvia do mundo. Mas eu não estava enxergando. E foi a partir daí que a gente começou a transcender a coisa de ter um conceito e uma marca que enfim para conquistar o, o, o Brasil e, quem sabe, o mundo, que é o nosso sonho grande. Mas a partir daí a gente começou a construir uma plataforma de food service com fábrica distribuidora e novas marcas vieram é, para essa plataforma, como Dominus e Cone. Então, o sonho continua grande, é, a gente espera que outras marcas venham para essa plataforma. A gente pretende crescer muito. Enfim, Marcelo é uma inspiração. 1.700 lojas, a gente tem 350 lojas hoje ao todo é, em todas as marcas. Enfim, e o que a gente quer deixar de recado aqui para vocês é que uma sociedade bem feita com uma pessoa aqui, na maioria das vezes você, na maioria das vezes você acha que quando você está começando que tem uma pessoa que pensa igual a você é o que soma, é o que dá menos trabalho. Na realidade, não. Se você tem valores, se você tem sonhos compartilhados, o foco, a postura em relação às questões do dia a dia da vida, quanto mais diferente, se for inteligente, melhor. Então, e é essa. A gente essa mensagem. tenta trazer isso também, não só para a gente, para a sociedade, mas também para toda a empresa, para toda a equipe, para todo mundo que a gente tenta montar, para cada área, que realmente a galera realmente seja complementar mas não complementar no que eles sabem e não sabem fazer. Tendo realmente os sentimentos, a emoção, a maneira de enxergar o mundo complementar. Acho que isso, para a gente, pelo menos foi o que deu muito certo para a gente. A gente continua os melhores amigos. Né? É, essa é a melhor eu parte. Eu sou padrinho da filha dele, ele é padrinho da minha filha. E, e hoje olha nós que é temos... filho recente. É. E hoje nós temos, é recente, não é de 10 anos atrás. de 10 anos atrás, mas é. de né? agora, é, agora dois tem três aninhos. Fiz aquele voto confirmando. E, e hoje a gente tem 12 sócios, que são os PGFs, é o programa New York da Fortuna, que a gente tem, que é a entrada de novos sócios da empresa, que comungam e compartilham dessa cultura e desses valores diariamente com a gente, mas não necessariamente pensam igual a gente no dia a dia. Essa é uma parte da nossa história, a gente espera daqui a 20 anos estar contando muito mais história para vocês. E para acabar, né, gente? o podia a gente fez. Já que tivemos propaganda do Alho, toda vez que foram comer, que é todo dia, gasolina, uma vez por semana. Por favor. Olha lá, ó. Temos Domino's, Cone's, principalmente em São Paulo. Peçam domino's melhor pizza do mundo depois das paulistas. Mas é a melhor entrega em São Paulo, garoto. Em casa. Ver. Em casa é a melhor. Valeu, gente. Obrigado. Obrigado.